barriga de cachorro quente, pra mim, né? Astrônomo, é médico, engenheiro, advogado. Mas eu botei ponto fixo. Ambulante fixo. Melhora alguma coisa? Louco, você trabalha 5 anos em metalúrgica. Se quer tanto ter um negócio próprio, por que não procura alguma coisa na área, meu amor? Não, mas eu tô nessa área também, eu sei fazer cachorro quente. Olá, boa noite. Desculpa trabalhar com o mesmo. Eu vim aqui apresentar meu trabalho. Eu mesma faço. Olha só. Olá, boa noite.
negócio? Meu senhor, mas com esse nervosismo, essa aura negra... Ha, ha, ha.